casa de Deus, a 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 uma super manhã de alegria. Shows com Renato Marinho e o Pagodão de Gato Mateiro. Aqui pra encerrar uma super balada com DJ Ricardo. Tá valendo muito a esse? De 21 a 23 de dezembro. Mais um de participação política. Realização Prefeitura Municipal de Chico. Aqueles 17 jogos. Oh!
Quase, quase.
Aos trancos e barrancos ele faz. Que pouco ele faz. Mão do goleiro. Tá com vontade de ter pênalti, viu? Ah!
Vai no goleiro! Bora, rapaz! Vai, vai, vai! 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 Vai, vai, vai!